down to my last stick of cigarette. I'm down to the last thought in my head. Cada vez mais as pessoas querem peças personalizadas que tenham a ver com a sua personalidade. E adivino, pensando nisso, e claro, sempre à frente está com uma linha completa de peças personalizadas para casa. Imagine você ter uma peça só sua na sua casa, que tenha, que seja única e com um preço muito bom. Essa é a proposta da Divino Design, que fica aqui na Anitta Garibaldi, número 699, e é sobre isso que nós vamos falar. Meninos, você é sempre olhando lá na frente, não é? Sim, a gente viajou, né, no início do ano, eu e o Wagner, e uma tendência muito forte em Paris, são as peças personalizadas. O que são as peças personalizadas? São aquelas peças que ninguém mais vai ter igual. Claro. E isso vai, é uma tendência a chegar no Brasil, e a gente já trouxe essa tendência, fez uma parceria com uma fábrica, um fornecedor nosso. Sim. E ele começou a desenvolver então essas peças que estão sendo um sucesso. Então, gente, assim, ó, além de serem personalizadas, tu pode escolher o forro, a cor, elas são exclusivas, só vai ter uma de cada, não é, gente? Sim, até porque uma das características dela, esse trabalho, que é uma técnica francesa também, é um trabalho mais artesanal. Claro. Então é um trabalho de arte, assim. Então é nunca sai um igual ao outro. Isso. Por exemplo, essa bombê. Não. Gente, eu tô completamente apaixonada. Linda, por, né, essa bombê. Ela pode estar na sala, ela pode estar num hall de entrada, ela pode estar num lavabo. Tem uma cliente nossa que tinha um lavabo, sim, grande. Ela colocou. Ou então uma, até, né, tu adaptar ela com a cuba, se quiser. Sim. Sim. Ela é uma peça que em qualquer lugar dá um charme num muito grande. Num corredor de circulação, sim, num dormitório, como, sim, o Giovanni falou, qualquer lugar abraça uma bombeira. Pra quem, né, tem espaço, até um criado, ela como criado de um lado, fica, claro, lindo, né? Então, olha só, Cami, essa aqui tá com esse verde, o verde tá em alta, né? Muito, sim, em alta, com acabamento em folha de ouro. Olha que lindo, gente. Linda, né? Não, e olhem o forro, a surpresa é essa aqui, não, que é... Lindo, o, né, forro, gente, das gavetas. É. Eu acho que isso marca um capricho, assim, um detalhe que os franceses têm muito. Claro. Né? E, Carmen, e uma coisa que nos ajuda muito, que hoje a gente quer uma peça bonita, personalizada e quer pagar bem, um preço, né, bom, não é? E essa é uma característica da Divino, não é, Gurias? Sim, sim. A Divino, ela tem como mote justamente isso. Trazer peças de super bom gosto, mas que sejam possíveis para o nosso bolso. Qual o preço de uma peça personalizada? Posso dizer o que, que eu acho? Pode, que gostaria? Pode. Bom, uma peça personalizada, uma bombê desse tamanho, pelo que a gente vê no mercado, uma bombê desse tamanho acho que custaria uns 4 mil reais brincando. Se ela for personalizada, então acho que a loja poderia cobrar até uns 5.500. É o preço. Acho que valeria 5.500. É o preço das bombeiras que hoje tem no mercado, é, exatamente, é entre 4 a 5 mil, né? Essa bombeira personalizada, Camila, tá por 2.100. Eu não acredito! Sim. E à vista ela fica 1.800. Eu acho que eu vou buscar meu óculos! E à vista ela vai ficar 1.890. Não, é incrível. Sim, porque essa é uma linha nossa. Sim, ela é própria, não é? Ninguém não tem... vai achar em nenhuma outra loja. Se não loja. Tem atravessador, não é, gente? Ela não vem de uma fábrica para ser vendida numa loja, certo, não é? Que daí vai muito dinheiro em cima. Sim, essas peças têm assinatura minha e do Wagner. E tem uma fábrica que está, claro, fazendo, produzindo elas para, claro, nós. Aí tem as outras bombeiras pequenininhas, aparadores. Pois é, o que, que dá para fazer com isso aqui? Porque agora eu me entusiasmei. Sim, a semana que vem, cara, no programa, vamos mostrar então uma bombeira azul. Tá. Vamos mostrar aparador azul com branco. Nós agora acabamos de fazer uma casa em Garopaba de um cliente. É. E ela queria toda personalizada e a casa ficou simplesmente... Coisa. Linda, toda em azul marinho com branco e turquesa. Por isso, muitas peças, coisa, personalizadas. Vocês têm essas peças aqui que são a pronta entrega. Sim. Que estão, as que estão na loja são a pronta entrega. Sim. Mas se o cliente quiser alguma coisa diferente, ele encomenda. Encom... E vocês fazem, sim, com o tecido que ele quiser, a cor que ele quiser, sim, puxador, isso, tudo isso ele pode escolher. Sim, pode. Tá? E quanto tempo de entrega? Então, Caio, devido assim, ao fluxo, que graças a Deus está super boa a venda dessas peças, é... 60 dias.
Gente, isso aqui é um presente de Natal! Lindo, isso é um né? presente de Natal! Não, olha, eu fico muito feliz, assim, de poder mostrar essas peças para vocês, porque os meninos fazem um trabalho incrível e agora vieram com essa super novidade que vocês vão ver, eu acho que vai ser uma febre. Sim. E o que que tem? São criados mudos, são bombês, são cristaleiras, o que que tem que dá para encomendar? É, no portfólio tem hackers, tem as bombês, criados, mesas laterais, baús. Penteadeiras tem? Ainda não, mas já dá para ser desenvolvido. Agora 2019, nós temos cerca mais ou menos de umas 20 peças de modelos diferentes Isso. já produzidas. Tá. E aí a gente vai aumentando. Tem umas mini cristaleiras, que agora é hiper moderno, umas fininhas, Sim. pequenininhas, assim, para botar enfeites, né? Tá. São vitrines, também... não é? E, exatamente, são vitrines. Que a gente que bota voltou... aquele objeto de viagem, Sim. aquele objeto que tem um valor sentimental. Não é para deixar exposto. Isso, e personalizado. Escolhe a cor que desejar, Ai, o tecido. Vai ficar muito... Eu acho que eu vou ter que fazer um puxadinho para poder mandar meus móveis. Espaço já não tem, né? Isso assim, ó. Eles, além de meus amigos, eles são profissionais maravilhosos e a gente se orgulha tanto, tanto do trabalho deles que não cabe, né, no peito. Porque realmente vocês... Eu acho que todo mundo vai amar. Então vamos reprisar. É 2.100 a prazo e 1.800 à vista. 1.890 Só à vista. Aqui na Divino Design, eu acho que dispensa qualquer mais comentário. E vocês fiquem com as imagens, então, de mais algumas peças aqui na Anitta Garibaldi, número 699. You saw.